Eles querem a certeza absoluta, uma placa que aquela mulher está interessada nele. Como saber se ela me olhou de forma aleatória ou teve um interesse? Vamos lá. Grande problema dos caras. Mano, olha essa parte aqui, ó. Alô, Cortes. Se liga, mano. Se liga nessa parte aí que acho que vocês vão gostar, mano. A maioria dos caras, quando vê uma mulher olhando pra ele, ele fica muito indeciso se ele age naquele momento ou não. A maioria dos caras querem certeza. Eles querem a certeza absoluta, uma placa que aquela mulher está interessada nele. Por que que você quer uma placa, uma certeza? E por que que eu sei que você já imaginou ter um superpoder de enxergar todas as mulheres que estão receptivas e disponíveis pra você? Como se você não tivesse que fazer o trabalho de ir lá e conversar. Por que eu sei disso? Porque eu sei que a gente quer sempre impedir o fracasso, impedir a vergonha, o desconforto de chegar e expor nosso sentimento para uma mulher desconhecida. A gente tem medo do que os outros vão olhar e pensar, né? Os outros vão pensar em volta, que estão olhando, me vendo chegar, e com medo da reação exagerada daquela mulher, tá ligado? A maioria dos caras tem esse medo. Por isso que você precisa ter a certeza. Por isso que você quer certezas na sua vida. A gente busca certeza. Mas o que você não entende? Tá bom? Tá bom. Peraí. Por que você não entende isso, jogador? Porque a pressão, a evolução acontece na incerteza. Não queira hackear e bugar o jogo dessa forma. Não existe. Não dá pra você ser o cara foda, o cara pica, o cara que age no momento certo, sem o risco. É onde tá o risco que tá a evolução. Foda-se o risco. A próxima vez que ela te olhar, não importa se é certeza ou não. Você simplesmente tem que ir, se você se interessar. Não é porque ela olhou pra você. A maioria das mulheres que me olham, eu não vou porque eu não me interesso. Eu vou nas poucas que me interessaram. E acabou. E se eu for nas que não me interessaram, vai ser pra ficar com as outras que na verdade eu quero, entendeu? É o jogo, pai. Então aprenda a jogar esse jogo, tá ligado? Aprenda a jogar o jogo de saber se dá valor e dar valor às pessoas que estão ali na sua volta. Deu pra entender? Então você não precisa de uma prova concreta. Você simplesmente vai agir, não importa. Uma mulher que te olha, pode ser sim, que às vezes ela só te olhou ali e você passou pela visão dela, ou pode ser que não, ela esteja interessada. Eu sei exatamente todos os sinais, mas esse não é conteúdo para essa live, fica para uma próxima live. Então, próxima live aí, sinais de interesse na conversa que a mulher te entrega, quando ela tá conversando ali, ou antes dela te abordar, ou antes de você chegar nela, ela vai te mostrar. Fechou?